Down.
Ramon Miguel, né? É o Ramon, é o Ramon, é o Ramon, é o Ramon. Tu me apresenta essa mulher, mesmo te dava até o doce. Sem roupa ela é demais, até que eu não sei o que Deus, meu bom, meu bom, meu bom me traz. Ainda bem que eu trouxe até meu guarda-sol. Tenho toda tarde, tenho a vida inteira. Se foi aquele tempo da ladeira e eu não já. Se foi aquele tempo da ladeira e eu não já. Yeah.
Thank you.
Valeu, galera. Primeira vez que a gente tá fazendo esse som junto, eu, Miguel e Fabiano. Eu já fiz com eles separado, mas não os dois juntos, né, cara? É uma super honra pra mim, né, com esses dois caras, os quais eu sou fã. The key.
Mas isso não é nenhum problema, porque enquanto eu toco, eu troco a corda, nosso Miguel Gustavo vai cantar uma musiquinha. Eu espero que vocês não me queiram mais como cantor, porque depois de ver esse cara cantando, vocês vão ver que vocês não vão mais querer Guilherme Lopes. Porque ele é só Miguel Gustavo. Olha, olha. Cara, eu sou aqui de combinado aqui, tocado com meu amigo, com meus amigos. Assim que a gente vai fazer uma música agora. Valeu.
Muito obrigado. Que bom também, gente. Vamos aí. Agora vocês entendem por que eu sou fã desse cara. Here is some stranger's room.
galera, vou explicar mais ou menos por que a gente tá aqui e por que a nossa propaganda tava sendo Beatles. Vou contar essa história pra vocês, já contei pra um monte de lugares, mas... em cada show que a gente vai, a gente tem que explicar essa história pra quem é novo aí na nossa onda, né? Eu tava um dia tocando na praia de Copacabana, ali no quiosque. Chegou um casal inglês, assim, pediu pra eu tocar duas músicas dos Beatles. Eu toquei Hey Jude e toquei uma outra, Blackbird, alguma coisa assim. E esse cara se apresentou como sendo o dono do Cavern Club, que é a casa que lançou os Beatles, né? Fizeram um convite pra ir ano passado, a gente foi lá fazer uma turnê de 12 shows na Inglaterra. Esse ano a gente tá voltando pra fazer 13, uns 9 shows em Liverpool e alguns outros shows em Londres, agora dia 20 de agosto. Então eu espero que a gente... essa é a nossa primeira vez aqui no Bar Caissara, eu acho que os dois também, né? Primeira vez dos dois, então eu espero que a gente feche essa parceria. Quando a gente voltar na Inglaterra, a gente toca aqui mais um monte de vezes, não é isso? Tá, vamos nessa? Toca mais um pouco de Beatles, então. Fabiano fizeram juntos, cara, se tornou um grande sucesso. Os caras já escolheram logo na hora. Foi a mesma noite que você conheceu o Clapton, não? Entendi. Foi assim que ele comprou a penadeira. Foi essa grana, direito autoral mesmo.
galera, a gente ia fazer dois sets aqui, tá? Dois sets de uma hora. Queria fazer. Só vi agora que tinha andado de cima. Agora, sério mesmo. A gente vai tocar mais umas musiquinhas, vamos completar nosso primeiro set. A gente vai dar um intervalinho breve e voltamos até o final. A gente vai começar a fazer Britney Spears e Beyoncé.
O Miguel perguntou qual foi o meu. Ignora essa informação, né? Be
Yeah, stand, stand by me, stand by me. Vamos mostrar pra ele, agora que aqui tem show. Stand by me, oh, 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 stand by me. Yeah, stand, stand by me, stand by me. Thank you.
isso aí. Agora vamos só mais, mano. Pega leve com a distorção, tira um pouco de drive, tá? Oh,
Valeu!
espera aqui a 20 minutinhos. Aí. Thank you.
todo lado. Oh,
I don't know. Have you ever seen
fechei uma casa que eu passei no horário e a galera ficou puta comigo, então eu não quero fazer isso com o Caixado. Não queria fechar aqui, não. A polícia vai chegar aqui, fechar a casa, vou ser ocupado, nunca mais vou fazer show aqui. Mas eu queria agradecer muito a presença de todos vocês. Meu nome é Gui Lopes, espero que a gente se encontre muitas vezes por aí. Vamos pedir pra tocar uma trilha sonora bem maneira. Olha, se for fechado, juro que eu não vou ter que pagar nada. Mais um! Mais dez! Aí, cadê o cara? Mais dez! Mais dez! Mais um!